Alô? Alô? Legal. Marcos Lion Soldier. Soldier. Roto 412, Vitinho 40. Mesmo assim te dou prazer, logo ficamos a sós. Eu prometo que arranjo um tempo e apareço por mim amanhã mesmo, logo cedo. Então vá, liga logo que eu já tô esperando agoniado, e fala hoje pra mim que você é seu namorado. Baby, you know that I miss you, I wanna get with you tonight, but I cannot, baby girl, and that's the issue. Girl, you know I miss you, I just wanna kiss you, but I can't right now, so baby. She got my number like that.